A graça e paz, amém, irmãos. Já de pé, eu queria ler um texto para mim, no versículo da Bíblia, em 2 Reis, capítulo 23, versículo 14, uma amada. A pessoa que tem 2 Reis, versículo, capítulo 22. Minha esposa gritou o buraco, já foi tarde.
mais próximo. Telefone, não tem água. E quando nós saímos do carro, minha esposa disse: e agora? Eu disse: agora a gente mora. Vamos orar. Quem anda em BR, rodovia, sabe que o caminhoneiro não para para ninguém. O caminhoneiro não só para ninguém. A oração nossa foi: Senhor, manda teu anjo aqui. Nós precisamos de um socorro. O macaco não levantou o carro, Deus. Para a gente chegar. Quando nós terminamos a oração, manda um socorro, manda um anjo para o caminhoneiro. Não, não sabe nem o caminhoneiro, sabe? O carreteiro não para não está ninguém. Parou o carreteiro, fui lá. Disse: o que é que acontece, meu amigo? Eu estou com a minha família, dois pneus do carro estragados. Não, o macaco não levantou o carro. Ele olhou para mim assim e disse: eu não vou lá não. E minha pergunta, eu não perguntei a ele, lógico, você parou o carro, né? Para que você parou o carro? Não ia me socorrer? Aí eu coloquei a mão na carreta dele, irmãos. Você vai lá me socorrer. Ninguém vai roubar a tua carga, em nome de Jesus. Ele disse: eu não vou. A oração não foi respondida. Ele disse: eu não vou. Ele entrou no carro e liga para embora, o carro dele quebrou. Aí ele passa um raio amador para um carreteiro que vem atrás. Parou. Segundo carreteiro. Porque quando Deus manda, Deus manda dois. O segundo carreteiro parou, me socorreu. Socorreu a ele. Socorreu a gente. O detalhe foi: se você vai com a gente, tem um posto, tem um borracheiro a 60 quilômetros aqui. Você volta com o borracheiro. O outro disse: não, você é a melhor esposa dele, a filha dele, aqui tem muito assalto. Então, nós vamos levar a família dele. E tudo bem. A gente queria socorro. Minha esposa foi. Então, caminhão seguiu em viagem. A minha pergunta, e a pergunta do diabo para mim: e agora? A família foi embora, não pegasse o telefone, nem a placa do caminhão, não sabe quem é. Entrou aquele desespero. Na verdade, veio o desespero, não entrou. E o diabo perguntava assim: cadê o anjo? Disse: Deus mandou dois. E eu comecei a orar em todo lugar, irmãos. De repente, uma paz invadiu aquele lugar. Uma hora da manhã chegou o socorro. Uma hora da manhã. Para vocês verem a distância que nós estávamos. Quando o borracheiro troca os dois pneus, 2 quilômetros à frente, o terceiro pneu vai embora. Chegamos lá com 3 estrepes e um pneu novo. Mas a mão de Deus estava com a gente. O caminhoneiro deu janta para a minha esposa, deu janta passada, chamou a polícia para ir lá. A polícia não foi, mas ele chamou. Deus manda socorro. Ele é socorro em presente, na vida daqueles que o servem. Ele é fiel à sua palavra. Ele
fiel à sua palavra. Ele não deixa faltar nada. Você e eu precisamos aprender a guardar a palavra dele. Fiquei perturbado, fiquei. Mas eu pensei, ó, o Senhor tirou do Senhor, porque eu creio na tua palavra. Eu creio que o Senhor mandou os anjos do Senhor aqui em cima. Nós fomos embora. Chegamos na cidade que era de destino, poucos. Estamos lá servindo ao Senhor. Depois de alguns meses, o pastor presidente do bispo lá da regional decidiu colocar a gente numa determinada igreja, que o projeto inicial era ficarmos dando apoio. Sede, Samambaia e Cana Brava. São três igrejas. Mas há um detalhe, meu querido. A Bíblia diz, por que eu li esse versículo? Foi achado no livro da lei dentro da casa de Deus. Ele estava perdido. Conviver com a verdade dói, porque quando a palavra de Deus chega, que ela é a verdade, a mentira sai. A palavra de Deus é luz, então onde ela chega, as trevas saem, e nós começamos a confrontar a igreja. Aí foi decidido, você vai para Cana Brava, pastor passando no bairro. Vai eu e o pastor é da divisão da igreja ministerial, igreja de sede. Vamos, não tem problema. No meio da caminhada, o pastor disse: ah, nós não podemos estar lá constantemente porque minha filha estuda. Você deixa ela aqui, senão o senhor. Sou justo, sou Noé, pastor. Eu não abro mão da minha família. Eu posso não ganhar uma alma. Foi a única reunião que nós tivemos lá. Eu não posso ganhar uma alma. Agora, com mão de sábado, para ficar na casa de ninguém, não. Fomos para a igreja. Não deram o relatório da igreja para nós, pastor. Chegamos lá, começamos a fazer culto e cinco pessoas dentro da igreja, seis pessoas dentro da igreja. Segunda, terça, quinta, sábado, domingo, três pessoas na igreja, quatro pessoas na igreja, senão tem alguma coisa errada na igreja. Vamos orar. Vamos orar. Vamos orar. Começamos a orar. Começamos a buscar o Senhor. Chamei o pastor e disse: não vai subir mais ninguém para voltar na igreja, pastor. Todo mundo vai ficar no banco. Está certo, está certo. Combinado, combinado. Porque para mim tomar essa decisão, mesmo sendo de Samambaia, eu tinha que comunicar o pastor. Está certo, está certo. Beijo. Está ok. Deixa eu ver. Então fica aí, vamos. Vamos aprender a Bíblia, amém, irmãos? Irmãos, é do carro.
Fecha a igreja e vá para o sítio. 8 quilômetros, 10 quilômetros, 11 quilômetros. E eu fui num sítio chamado Riacho do Meio. Cheguei num bar. Eu disse, meu patrão, meu nome do senhor é ser Joaquim. Conhecido por Joaquim Preto. Certo? Pastor Samuel, eu quero fazer um culto aqui na porta do seu bar. Isso pode fazer. Posso ver? Pode fazer. Primeiro culto. 60 pessoas. 60 pessoas na porta do bar. Terminou o culto. Estávamos encerrando o culto. Chegou uma senhora que de branco só tinha os dentes. Pastor, senhora, por mim, oro. O que é que a senhora tem? Está vendo esse braço aqui, pastor? Já fui para médico, macumbeiro. E está aqui. Vou orar. Jesus, só que Jesus pode curar, mas creio. Não vai ser a minha oração, vai ser Jesus que vai curar a senhora, creio. Amém? Oramos. Uma senhora gostou do culto. Esse pastor só faz na minha casa, eu faço. Marcamos na casa da mulher. Um pouco mais distante. E ela disse. No dia do culto, ela disse, pastor, vou cortar a energia lá em casa, não tem condição de ter culto. Para onde eu corri? Para o bar. Disse, Joaquim, não consegue ir na sua casa, não tem condições. E o povo, nós mandamos anunciar na raia, voltamos para o bar. Quando nós começamos o culto, aquela mulher corre para me abraçar. E eu não entendi nada, ela disse, olha, pastor, meu braço. Olha, pastor. E aí, o pessoal que tinha de 60 começou outro no sítio com 100 pessoas, 80 pessoas, frequente. Desses cultos, irmãos, a frequência da igreja, nós temos uma frequência com 30 pessoas na igreja. Já tivemos culto lá, que não com pessoas dentro da igreja. A igreja tem 12 por 6 de largura. Esses dias fizemos um chá para as mulheres, mais de 60 mulheres dentro da igreja. Irmãos, quando nós levamos Deus a sério, Ele nos leva a sério. As pessoas que não iam para a igreja começaram a ir para a igreja. Porque virou um compromisso com a palavra. Tem que haver um compromisso com a palavra. Porque quando a palavra chega, ela traz a verdade, ela traz luz. Depois que o sumo sacerdote mandou ler o livro, irmãos, a Bíblia diz que aquilo que estava dentro da casa de Deus, se você for ver o capítulo 23, todo o 2 Reis. Culto de prostituição,
a igreja começou a ser divulgada nas circunvizinhanças. Pastor tem compromisso. Pastor não deixa ninguém subir lá de qualquer maneira, não. Tinha uma senhora, uma moça lá que cantava na igreja. Quem sabe do que ela luxo. Forró. Forró. Saía toda da igreja, ia dançar. Cantava e ia dançar. E o pai dela, quando eu cadei, o pai dela disse: pastor, nunca concordei. Hoje vai para a igreja. Hoje, o pai dela está na igreja. O irmão dela está na igreja. A cunhada dela está na igreja. As pessoas veem o que é errado. Muitas vezes as pessoas estão esperando a gente tomar uma posição que confronte, que debata. Você vê essas pessoas não leem. Chegou uma senhora. Chegou uma senhora na igreja com criança cheia de carros. Eu levei para isso, para aquilo. Vou orar pela sua filha. Na outra semana, para ver que a filha curada uma caravana de gente. Mudou para a cidade, mas está lá na Batista. Está lá na Batista. Congregando lá. Só que o pastor não deixa. Jesus por nada falou para mim. Compromisso, meu irmão, precisamos ter esse compromisso com a palavra. Temos que amar a palavra, meditar nela, comê-la, pão diário, é vida com Jesus. Quer ver as coisas acontecerem na sua vida, na sua casa? Tenha um compromisso real, direto. Não abra mão por nada, não se venda, não se troque, não se dê. A última vez que eu preguei na série, 9 meses, porque eu preguei a respeito de família, porque tem um monte de família lá, arrebentada, que não tem compromisso, um povo que não come a mesa, um povo que não tem comunhão. Pega mais não, está bem. Porque é a verdade, e ela confronta. Porque mataram Jesus porque ele era a verdade. E quando ele dizia, olha, a verdade que liberta. Precisamos, nesses dias, nos levantar como uma voz profética. Você anda com a verdade. Você foi liberto. Você foi liberto. E eu não abro mão da palavra. Não abro. Pastor, você não vai deixar o povo subir? Não vou, não tem compromisso, pastor. Isso foi no meio do culto. Seu povo vai cantar? Não vai, não. Você está dizendo que o meu está em pecado? Não. Estou dizendo que o seu povo não tem compromisso. Porque eu já tenho filho na fé, já fui fraco na fé, mas eu nunca duvidei, pastor, de que Deus é Deus. Como é que um ministro de louvor, pastor Paulo? Porque estava lendo um livro de... Fugiu da mente agora. Lendo um livro lá, e ele deixou de acreditar em Deus. Um ministro de louvor, que sentiu a presença de Deus, que foi batizado no Espírito Santo, duvida da presença de Deus e na outra semana está tocando. Já fui firme na fé. Medita. Apocalipse, capítulo 3, versículo 10. Porque guardaste a minha palavra, eu te guardarei do dia da grande tribulação ou da angústia que há de vir, que está vindo, ou há de vir sobre a terra. Porque eu guardei, porque você guardou. E quem é a palavra? João, capítulo 1, diz que ele é o verbo, ele é a palavra. Guardei.
Não é. Mas não é difícil. Porque Jesus está comigo. Jesus está com a igreja. Jesus faz aqueles que confiam nele. E ele diz: você não é envergonhado. Aqueles que confiam no Senhor, aqueles que guardam o Senhor. Uma igreja que não aprendia a dizimar. R$100 de dízimo, R$150. Hoje a entrada de dízimo está com 20 pessoas. R$1.100. Lá não tem trabalho, irmãos. R$1.100. Irmãos, nós passamos uma semana
sendo humilde. Dentro do terreno da igreja onde nós estávamos, quando a gente fechava os olhos, vinha demônio, a gente escutava as coisas. Demônio andava. Você não dorme. E ela disse: vou fechar a igreja, porque eu quero ver. Se algo é mim, não é Jesus. Passava um tempo lá e nós começamos a orar. Duas semanas ela foi embora. Em duas semanas ela foi embora. A igreja está lá funcionando. Um monte de irmão frequente. Pessoas se convertendo. Jovens dentro da igreja. E Deus tem feito. Mas sabe por que isso tem acontecido lá, irmãos? Porque vocês têm contribuído lá. Essa igreja tem contribuído lá. Não pense porque a igreja está pequena aqui, aos olhos de vocês. A igreja está grande porque vocês também estão contribuindo lá. Deus está agindo lá por causa de vocês. Porque se vocês não contribuíssem para, com a minha vida e com a vida de Patrícia, a gente não estava lá. Seja fiel. Se você não pode ir, aprenda a ensinar para alguém ir. Aprenda a ofertar. A igreja daqui tem mantido o aluguel. E glória a Deus por isso, porque senão nós não estávamos lá. O carro nosso foi embora nas estradas, irmãos. Você sabe o que é? Você quer um pãozinho aqui? Você vai na padaria, se você quiser um pãozinho de 28 quilômetros. Você sabe o que é a internet aqui? Nego reclama que é 10 GB, ainda reclama. Né? Lá não tem internet não. Lá não tem internet. Você quer ligar para alguém? Você liga até para o braço, se você tiver amigo. Lá tem linda. Você está reclamando da vida? Por quê? Se você quiser ir no médico, você tem uma roupa aqui, não tem? Uma roupa PA, é roupa PA. É uma coisa. Vai dar para procurar um médico? Vai dar? Gasolina aqui é R$3 e pouco. Vai R$4,20. Vai lá. Você está reclamando? Está lá por quê? Aprenda a amar a palavra, meu irmão. Aprenda a amar Jesus. O maior missionário de todos os tempos foi Jesus. Jesus está voltando. Eu dou para Deus que estão na igreja aqui buscando o Senhor, porque Jesus está voltando. E eu não acredito que Jesus vai demorar mais 10 anos. Eu estou falando de mim. Não acredito que vai demorar mais 10 anos para vir buscar, irmãos. Sua igreja. Porque se esses dias não tivessem sido abreviados, irmãos, quem se salvaria? Está cada entrando da igreja, o povo espiando, o povo não quer compromisso com a palavra, o povo não quer compromisso com Jesus. Mas se você perguntar ao povo assim, você quer pregar? Quero. Você quer cantar? Quero. Sabe quem toca lá na igreja? Minha esposa. 10 meses que eu ministro. Segunda, teve 2. Eu passei na igreja fechada 2 meses. Só abria no domingo. Fui contra todo mundo. Os pastores doidei. Liderança da igreja, não. Agora o pastor vai fechar a igreja de vez. Tem já uma palavra lá que a igreja fechar. Pronto. O pastor vai fechar a igreja. Se Deus que mandou fechar. Porque quem não vinha, eu tinha que ir atrás. A igreja tem que sair do quadrado, irmãos. E hoje as pessoas estão me cobrando. Eu passei um mês com um carro na garagem sem condições de consertar. E
vem fazer o culto, pastor, como é que você vem? Como é que vai dizer para ele que o carro estava quebrado, sem condições? Uma entrada de dízimo lá no mural. Só que o dinheiro que entra não vai para o uso, vai para a igreja que está construindo. Que 200 mil reais ainda não termina na igreja, pastor. Põe uma igreja de 40 membros, vai lá. Missões é um bicho. Sabe as fichas que nós fomos lá? Sabe aquele trabalho que nós fizemos lá, pastor? Sabe para que serviu? Para nada. Jogaram as fichas no lixo. Pastor, quando você está fazendo a coisa, eu estou falando para a senhora que eu não tenho 15 guardada. E foi pego no lixo. Peguei para guardar como prova. Liguei para a Marina. Liguei, pastor. Só Marina, as fichas foram jogadas. E vem dizer para mim que ama Jesus. A líder de. A secretária de missões de lá, pastor. Tudo bem. Lá tem uma secretária de missões. Nós temos uma secretária de missões que não vai para o campo de jeito nenhum. Secretária de missões que não sabe pegar um folheto e dizer Jesus te ama. E diz para mim que ama Jesus. E vão dar união com ela. E com a pessoa que ela entregou as fichas, cadê as fichas? Falta o compromisso com a palavra de Jesus. Falta o compromisso. Pessoas que estão se vendendo por pouca coisa. E aí, Jeremias 41:10, maldito aquele que faz a obra relaxadamente. Por isso que nós precisamos ter um zelo. Procure. O meu convite, o convite de Jesus para nós é: procure a palavra. Busque. Porque aquele que busca. Precisamos novamente trazer para nós aquele avivamento de fome e sede da palavra. Antigamente nas igrejas não tinha louvor. Antigamente não tinha essas bandas. Mas as pessoas se convertiam porque existiam umas igrejas compromissadas com essa verdade. Fácil ser confrontado.
dentro da palavra? Precisa ler não, pastor. Por que não tem que dizer para o povo que não precisa ler? Se Deus mandou eu ler, eu vou dizer para mim mesmo que não tem que ler. Não entendo. Tem que rasgar o monte e vai ser da Bíblia. Salmo capítulo 1. Vai ser Salmo 1 primeiro. Bem-aventurado aquele que não se aceita, nem se detém, mas antes o seu prazer está. Nós saímos para mim, o Deus nos tirar de lá, vai ser uma igreja que conhece. Nós estamos estudando, nós estivemos estudando a respeito da palavra esses dias, o que ela faz, o que ela transforma, o que ela é, por quem ela foi inspirada. Na minha volta, nós vamos começar a estudar a respeito do tabernáculo. São sequenciais, não tem pregação. O único culto que não tem pregação, mas tem abertura, é o culto de terça-feira. É o culto de oração. Hoje nós temos um culto de oração com 20 pessoas. 90% são mulheres. Lá. São mulheres. Se fôssemos
dois consertar o carro para mim aqui, gastaria uns 5 mil reais para você entender a situação do carro. Bandeja, pivô, pneu, alinhamento, vazamento no freio traseiro, amortecedor. Então, é só Jesus na causa. Mas quando eu olho para as pessoas dentro da igreja, eu me alegro. Quando eu vejo vidas lá, eu vejo uma irmã que tinha uma arma de depressão dentro da igreja, que hoje, se você vê a irmã ministrando a palavra, você chora. Tem uma irmã chamada Daniela, que não queria compromisso nenhum com Jesus. Batizei ela. Hoje a irmã está pregando lá hoje. Já está pregando. E eu duvido que você chegar lá na hora que ela pregando, você não chorar. Cheia da unção de Deus, cheia da presença, cheia. Se ela orar para ter você, você pode contar os versículos da Bíblia, ela orando. Em uma oração que ela fizer, você pode contar. Pode contar. Isso é que alegra o coração do pastor. Vê uma senhora de 56 anos. Você chega lá. Ela está ali na igreja. Sabe? Se chegar na casa da ovelha e ele falar, pastor, esse vai ser aqui. Pastor, esse outro aqui. Isso aqui alegra. Isso aqui satisfaz. Você sabe que está assistindo defeito aquilo que você está ensinando. Aquilo que você está implantando dentro da igreja. Deixar 20 lá, 10 pessoas que aprenderam a Bíblia. Eu louvo a Deus. Porque eu sei que vai ficar pessoas que conheciam a palavra. A palavra. Em nome de Jesus, Deus. Não pare. Não abra mão de ser fiéis. Tanto a Jesus como os dízimos nas ofertas. Sabe? Nós tivemos um desconforto, pastor, uma liderança de louvor que não sabia o que é dar dízimo. Não deixaram a gente. Tiraram a gente. Você não fica aí. Só que quando vai lá para a igreja, pastor, tem uma nova lá. Pastor, é. Se é músico, sou. Pode ficar com o nome. Só quem sobe lá no altar é o bispo Francisco, a esposa dele. Os irmãos que não tem compromisso. Você não tem agendado, não sobe. Pastor, você é pastor?
Vou fazer o quê? Lá em Corfo é diferente, Samambaia. É Samambaia, pastor. E isso é confrontante. Se um dia a gente voltar, pode ter certeza. Foi a liderança de Corfo que nos mandou de volta. Pastor. Mas eu não abro mão dessa palavra aqui. Zelo. O zelo da tua casa. Nossa. Está lá no banco há 10 meses. Só vai dormir na igreja. Há 10 meses está no banco dormindo na igreja. Por quê? Porque nós sentamos com ele, quando você ceia, você não muda. Por isso que muitas pessoas dormem na casa do Senhor, porque comem sem perceber. Filhos e irmãos, a luta não é só com o diabo, como diz o bispo Paganal. A maior dificuldade da igreja crescer somos nós mesmos. Não me dê esforço, mas se você vê.
dizer, eu tenho bastante fotos, não no celular, porque tive que colocar no computador a ponte quando ela passava para ir para a igreja. Nós moramos também em um lugar que esses dias nós pegamos uma cobra, então, muito grande, para as que tem lá. Eu peguei ela assim na minha altura e ela me fez uma juntinha no chão, estava uns 2,20 metros, 2,5 metros, uma jiboia, mais ou menos o corpo dela, uns 10, 15 centímetros. Esses dias ela atacou lá uma irmã. Tem onça lá, mas graças a Deus, até hoje não me encontrei. Nem quero, né? Não quero ir no céu agora. Uma outra atacou um rapaz, uma senhora que vai para a igreja, 12 metros, conseguiram matar ela. Então, é nesses lugares o Evangelho está chegando. Nesses lugares estamos lá. Não quero me encontrar com uma ansa, né? Não quero. Fica lá. Não quis dizer assim que tem, que já mataram, já. Certo? Mas eu não quero. De jeito maneira. Eu louvo a Deus por dar Deus de vocês. Persevere em Cristo. Ora pela gente. Amanhã, por volta da meia-dia, eu devo estar retornando para lá. Dependendo da conversa que nós vamos ter sexta-feira com o bispo, se ele me liberar, eu vou vir segunda-feira. Vou passar mais um dia por aqui, pastor. Dependendo da conversa lá, eu vou ter que voltar porque eu preciso alinhar umas coisas aqui. Um pouco de Sorocaba, porque há alguns anos eu fui colocado na justiça. Que a sentença saiu agora, então estou vindo, vim para ver com um advogado, que lá a gente não tem internet e teve uma pessoa que me fez uma promessa de uma oferta e essa pessoa a gente não teve condições de encontrar com ela ainda. Ele marcou duas vezes lá na casa do meu sogro, mas não foi. Então provavelmente na outra segunda-feira a gente vai estar vindo aqui para alinhar essas conversas. Eu tive uma empresa, irmãos, e fechei. E um funcionário colocou a gente na justiça e dia 14 de março, depois de 4 anos, saiu a sentença. E preciso limpar o meu nome para a gente dar um prosseguimento. Contei para a igreja lá, contei para o pessoal de São Paulo lá. Ciente de tudo que está acontecendo, bispo. Então, a oportunidade da gente, se não fosse a programação da festa, a gente ia ficar, mas como tem a festa lá, a inauguração da festa da igreja vai ser sábado e domingo, o bispo vai estar lá, o pastor Anderson, o bispo Sidney e o pastor Aparecido vão estar lá. E nós vamos sentar com ele, até porque o bispo também é advogado, ele vai me dar umas orientações. Mas, fora disso, vocês se lembrarem do pastor Samuel e da irmã Patrícia e Sara. Ora, Sara dá uma bênção, irmãos. Tem dirigido lá uns cultos, quando ela, a irmãzinha Sara vai orar, chora mais do que ele. É, Sara dá uma bênção, pastor. Deus tem nos agraciado, né? Sara não reclama com nada, mas se é para dormir no chão, dorme, se é para comer sopa de pedra, come, é uma bênção. E onde chega é exemplo. Essa semana minha esposa teve uma reunião lá na escola onde ela está, estudando. A diretora falou muito bem de Sara. Para ver na reunião. Então, assim, louva a Deus que o doce perfume de Jesus está passando lá naquele lugar. Hein? E temos um projeto lá na escola para fazer com essas crianças.
vamos fazer ele, em nome de Jesus. Igreja Shalom da Vila Linda está crescendo. Talvez você não tenha visto, ou talvez seus olhos não conseguem enxergar. Mas estamos lá sendo um cumprimento, um estendimento da Vila Linda, em nome de Jesus. Louvo a Deus pela vida de vocês. Eu louvo a Deus pela vida do pastor Paulo, pela vida da sua esposa, dos seus filhos, pela vida dessa igreja que confiou na gente estar ali esses dias e esses meses. Pode crer, irmãos, que Deus tenha abençoado aquele lugar. Vocês estão convidados, se quiserem ir lá, não tiver disposição de ir, são 1.550 quilômetros, são 128 quilômetros de estrada de barro, pedra e buraco. De carro, você chega no, se quiser sair, chega no mesmo dia. De ônibus, são 3 ônibus para chegar lá. Mas você está convidado assim mesmo. Você vai comer paçoca de carne pisada no pilão, paçoca de carne pisada no pilão, sério, requeijão doce que eu nunca tinha comido, tive que comer para experimentar. É um feijão que eles fazem lá que eu não sei nem o nome, mas é bom, mas é bom. Mas é, não falta, a gente tem sustento. De vez em quando chega os irmãos lá com feijão, com farinha. De vez em quando chega um pedaço de carne. De vez em quando chega outro com um arroz. O arroz não tem próprio quinto. Eles plantam, já batem e traz para nós. A farinha é feita no fundo da casa, lá tem uma casa que tem chama de roda. Eles mandou para lá. Deixei farinha com eles. Está lá, irmãos. Para a honra e a glória do Senhor. Vem quando eles matam um porquinho assim no fundo do quintal. Ele come, sabe, na brasa. Convida. A gente vai, irmãos. Convida, a gente vai. Semana meia, dia 30, nós vamos para um casamento. Tem um rapaz lá. Casamento não é um negócio. Mata vaca, mata boi, então tem dois jantas lá, mas tem uma na casa do noivo, uma vaca na casa do noivo, uma vaca na casa da. Então é uma coisa, você tem que comer, se você não for comer, você está mais desfeito. É isso, né? E a comida é boa. Em relação à sobrevivência do povo, o que foi que aconteceu? O povo saía muito da igreja, foi para embora. Nós rodando a cidade, o sítio da roça, que chama roça, o que aconteceu? Olha, vocês têm rio aqui. 7 rios, rodei lá, eu conheço 4. Não sei se são 7. Fiz um levantamento da área. Disse, irmãos, vocês podem aqui plantar. Não falta água, como é que falta água? Mas tem um rio no fundo da igreja, um rio que corta se você abrir o mapa e entrar na cidade de Cocos, você vai ver os rios que cortam Cocos, Taguari, Carinha, Riacho do Meio, Buriti, e tem mais uns que eu não lembro o nome agora. Então, Riacho do Meio passa lá, corta toda Samambaia e deságua no São Francisco, deságua do Taguari, Taguari no São Francisco. Irmãos, vocês podem plantar tomate, podem fazer horta e vender para sobreviver. Não, mas nós não temos água, nós vamos fazer um projeto. Fizemos um projeto do irmão, já está lá vendendo tomate, fizemos uma irrigação para o irmão e ele está lá. E muita gente, minha esposa deu aula de artesanato para algumas pessoas e algumas mulheres já estão fabricando pano, crochê,
Estão lá vendendo, estão ganhando. Outros começaram a colocar, vender bala. No fundo da igreja, no fundo que eu falo porque é próximo à igreja, no mesmo terreno, no mesmo dono, rapaz que deu, tinha um bar. Eu comecei a orar para a pessoa, você vai colocar um mercado aqui, em nome de Jesus, você vai colocar um mercado e Deus vai te abençoar. E ele está colocando o mercado. E o bar está fechando. Em nome de Jesus. Para o dono da terra, o profeta dizer que ele ganha uma linha. Linha de transporte, e ele está carregando estudante. Deus tem abençoado aquele lugar através da sua vida. Seja fiel, Senhor. Pastor. Em nome de Jesus. Queria orar para você nessa noite. Pode orar para você. Fica de pé só um instante. Enquanto eu vou fazer uma oração com você. E agradecimento pela sua vida, que você tem ofertado aqui, que você tem abençoado essa casa. E essa casa tem nos abençoado mais poucos. Tem abençoado a minha família. Aleluia, Jesus. Deus, eu quero te louvar por essa noite. Eu quero te louvar, Senhor, pela vida do pastor Paulo, pela vida da sua família. Eu quero te louvar, Senhor, pela vida da sua igreja, das suas ovelhas. Eu quero, Senhor, nessa noite te pedir, Deus, que o Senhor não deixe faltar nada, que o Senhor venha suprir cada necessidade de cada ovelha, do pastor e da sua família, Deus. Senhor, essa igreja tem nos abençoado, essa igreja, Senhor, tem aprendido a fazer missões. Essa igreja, Senhor, tem, Senhor, implantado lá em Coco, Senhor, uma semente. E essa semente tem gerado fruto, Senhor. Tem pessoas ali, Senhor, que estão aprendendo. Tem pessoas que estão crescendo. Tem pessoas que estão florescendo ali, Senhor, no meio do deserto. Porque essa igreja tem plantado, Senhor, naquele lugar. E a tua palavra diz que uma semente, Senhor, plantada em terra boa, Senhor, ela gera, ela produz 60 e 100, Pai, vezes mais. Então eu quero te pedir, Senhor, a tua bênção. Eu quero te pedir a tua prosperidade. Eu quero te pedir, Senhor, oh Deus, que o Senhor venha abrir as portas de emprego. Que o Senhor venha abrir, Senhor, nessa noite, oh Deus, as janelas do céu sobre essa igreja, Pai, em nome de Jesus. Eu quero declarar nessa noite, eu quero profetizar aqui, Senhor, que o Senhor vai abrir uma porta, Pai, nessa igreja e para essa igreja, Deus, que ela vai sustentar missionários, que ela vai manter seus missionários em nome. Louvado seja o teu santo nome, e a ti toda honra, a ti toda glória, a ti todo louvor, a ti toda adoração, porque tu és o único Deus eterno, Senhor. Tudo foi feito por ti, Senhor, para ti, e sem ti nada do que foi feito seria feito. E tudo que foi feito lá foi porque o Senhor está lá, em nome de Jesus. Amém. Pode aplaudir ao nome do Senhor.